look out, here she comes. The woman that I love. It's too bad she'll never know. Eles me chamaram num dia comum, no almoço do trabalho, para me contar uma novidade, coisa simples, coisa pouca. Eles iam construir um motorhome do zero, viajar 5 anos. Or at least I try to be. Cause I hope that I'm not showing. E quando eu parei para pensar que celebrar uma união é justamente juntar pessoas amadas para abençoar e bem dizer, meu coração logo se iluminou e eu já estava dentro, eu já tinha topado e eu já estava basicamente aqui. Just the two of us. But I know I have to try. Try to let her go. A história começou quando eu vi uma foto. Eu tava no auge das minhas aventuras. Aí eu falava pra ela que não queria namorar, não queria nada sério, né? Principalmente porque ela não era aventureira, né? Era uma menina que eu me apaixonei, mas pelo destino, até um dia que ela me falou: olha, eu não sou aventureira, mas eu vou pra onde você for, eu vou superar qualquer desafio que você colocar na minha frente. Nesse momento foi quando eu sabia que você era a mulher da minha vida. A gente se complementa. Por isso eu tenho certeza absoluta que você vai ser a melhor avó dos meus netos. Que a vida permita que vocês sempre se lembrem desse momento aqui. Entre todas essas pessoas queridas. Essa é uma cerimônia para celebrar o início de uma viagem. Que a viagem de vocês continue sempre transformando cada um em um ser humano melhor. E que continue conectando os melhores sonhos e dando origem às melhores ideias. Não fique triste, mas eu preciso dizer que você não é o homem dos meus sonhos. Eu nunca imaginei que um homem dos meus sonhos ia ser um machinho chatinho que implica comigo pra tudo. E que acha normal ir pedalando de São Paulo até o Rio de Janeiro. Eu nunca imaginei que o homem dos meus sonhos ia me levar numa trilha super difícil e que ia doer muito meu joelho. E ele ia fazer eu continuar. E lá na frente eu ia ver o céu mais lindo que eu vi na minha vida. Eu nunca imaginei que o homem dos meus sonhos ia me fazer ter coragem de embarcar numa volta ao mundo. E é por isso que você não é o homem dos meus sonhos, porque eu não tinha imaginação suficiente pra imaginar você. Não vai ser fácil, eu sei, mas eu sei que com você eu enfrento tudo. Eu te amo. Todo mundo aqui é da nossa família. A gente tá muito feliz de compartilhar esse dia com vocês.
Agora o momento mais esperado, o beijo do início do caminho. Uma boa viagem.